Oi, crianças! Tudo bem com vocês? Hoje eu trouxe uma fogueira. Sim, uma fogueira que a gente pode confeccionar em casa. Sabe com quais materiais? Rolo de papel higiênico, iremos precisar de 8. Cola, tesoura e papel. No papel a gente terá que fazer tiras desse comprimento aqui, ó. E eu pintei. Então vamos lá montar a nossa fogueira? Vem comigo. Olha, no rolo de papel higiênico a gente irá precisar unir eles. Então a gente precisa cortar, dar 4 cortes nele assim, ó, pra gente conseguir unir um no outro. Assim, ó. Vai lá no outro, corta também. E agora a gente precisa encaixar, ó. Encaixa um e depois tem que encaixar o outro, ó. Pronto, encaixei. E aí você precisa fazer mais 3 desse aqui, combinado? E agora? Agora a gente pode colar o nosso papel higiênico um no outro, ó. Depois que eu fiz os meus 4. Pega a cola. Passa a cola aqui, ó, e faz um quadrado. Como é que eu vou passar em mais outro para ter uma base? Pronto, está feita a nossa base. Agora vamos pro papel. Coloca no chão e começa a montar. Ó, aí você vai pegar a cola, vai passar, dá um pinguinho e encaixa. Todas, combinado? Passa um pouco de cola, encaixa. Passa um pouco de cola, encaixa. E agora, sabe o que a gente vai fazer? A gente vai colar as pontas. E tenta achar aonde que tá. Ó, achei. Então vamos lá. Olha, crianças, e assim ficou a nossa fogueira. Olhando para essa fogueira, me fez lembrar uma música. Vamos dançar ela? Pula fogueira, ia, ia. Vem comigo!